olha pra você como um espelho. Todo dia, toda hora, todo instante olha pra você. Mas quando olharem você, possam ver nas atitudes, no seu andar, no seu viver, possam ver Jesus. Você é a diferença entre a luz e a escuridão. E quando olharem pra você, deixa refletir Jesus. Essa diferença só pode ter quem tem unção. E desse jeito Jesus mostra a sua luz. Deixa Jesus refletir a sua glória para o mundo quando olhar em você. Deixa Jesus brilhar no teu falar, no teu ouvir, no teu agir, no seu viver. Deixa o mundo olhar você como um espelho, yeah. E ao olhar possam ver Jesus refletir a sua glória e sua face. Possam ver Jesus. Possam ver Jesus em você. Você é a diferença entre a luz e a escuridão. E quando olharem pra você, deixa refletir Jesus. Essa diferença só pode ter quem tem unção. E desse jeito Jesus mostra a sua luz. Deixa Jesus refletir a sua glória para o mundo quando olhar em você. Deixa Jesus brilhar no teu falar, no teu ouvir, no teu agir, no seu viver. Deixa o mundo olhar você como um espelho, yeah. E ao olhar possam ver Jesus refletir a sua glória e sua face. Possam ver Jesus. Possam ver Jesus.